pessoal, quem é o Miguel Nintendo. E hoje aqui, galera, mais uma gameplay de Pokémon Emerald aqui pro canal. Então vambora. Bom, galera, depois vocês mandam aí nos comentários onde é que eu vou conseguir uma vaga de pesca, porque eu tô precisando de um Pokémon do tipo água. Aê, vai aprender um ataque. É brincadeira. Ô louco! Skarmory! Ah, mas se você vai entrar na minha Pokébola. Não afetou, mas deu um bom dano. Boa. Deve ser Pokémon do tipo terrestre, né? Pronto. Lugma. Caramba, já?
dá um número. Madeline. Isso já tá me lembrando o nome de um desenho que passava no Futura. Eu não sei se vocês estão ligados, mas tinha um desenho que passava lá no Futura. Eu não sei se passa ainda, né? Oi. Atalho em dupla, pra falar a verdade, né? Ei, galera. Voltei, galera. Achei que era a mãe. Minha mãe que tava me chamando. Boa. Deixa eu curar meus pokémons e eu já volto, viu, galera? Beleza, galera. Opa, tem alguém aqui. Caramba, parecia muito o Gohan quando era criança. Coffin já era. Mais um coffin. Mais um coffin. Tchau. Foi um abraço. Uma casa aqui. Você que mano, eu vi que falaram uma palavra Ash do nada.
apanhar de novo, Skarmory. Ah, é. Não sai. Ah, é. Ah, isso é que é ferrar comigo. Me chamou. Não esperava por isso, né? Olha só. Mas não tem nenhum ginásio aqui, não? Oi. Pronto. Oxi, uma caverna. Cavar.
Útil para o Combusken. Deixa aí guardado. Você tá procurando é fóssil, é? Oi. Que isso? Magikarp. Não, deixa aquele ainda. Dá pra ver que o Goldin foi forte nessa. Mais um pouco. Nossa! Dois Pokémon. Mario. Calma, Kirlia. Você vai conseguir. Lombre. Será que é naquela casa ali? Pera aí. Ah, não, só tem coisa só. Oi. Valeu. Opa! Graveler. Use psíquico no Graveler e use ataque das asas no Roselia. Boa! Oi. Sem true. Mas leave. Ah, não afeta. E se eu usar psíquico? Não afeta.
Não foi efetivo, né? Ah, é. Pronto. Ô, Ted, eu já tenho você, meu filho. Isso. Ah, um pokémoníaco. Oh, não faz assim com a minha Kirlia. Falta pouco, velho. Protein. Vamos ver até que ponto a minha Kirlia vai aumentar o level também, né? Bem, falta pouco pra ela aumentar o level. Só mais um pouquinho. Uau, Blue. Boa. Bem, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem o like, inscrevam-se aí no canal, ativem as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer nos próximos vídeos. Compartilhe esse vídeo para os seus amigos no WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, outros sites e aplicativos também. Me sigam no Discord do meu canal, que vai estar na descrição do vídeo, também meu Instagram, pessoal, e também outro canal que eu estou fazendo comunidade com os outros youtubers. Então, vou ficando por aqui e até mais.